galera, beleza? Mais um vídeo aqui no meu canal. E gente, dessa vez eu não comecei no meu celular. Dessa vez para adiantar o vídeo, já comecei no Minecraft. Mas você pensa, por que você tá com várias coisas? Barreira, micélio, flores, um ovo de devastador, um ovo de villager, ferro, farol de osso e o tridente ainda? É que eu quero mostrar para vocês minha mais nova criação. Se chama simples, é uma exposição. Você pode conhecer esse bicho aqui, chamado Devastador. Eu criei meio que um larzinho para ele. E eu botei esses micélios, que é onde eles dormem, né? Pra fingir que é onde eles dormem. É porque esse bicho não dorme. Ele não dorme. Ele não dorme. Eu tenho que toda hora ficar botando aqui, ó. Farol de Deus, farol de Deus. Mas olha só, aonde ele passa, quebra. Não importa o que seja, quebra. Então eu botei vários negócios aqui. Tem o tridente aqui, depois você vai saber. Aí eu usei a barreira pra prender todos os villagers e parecer que são pessoas querendo ver a exposição, né? Aí, ok, tem os devastadores, árvores, flores, coisa aqui. E aqui, ó. Como é que eu posso dizer? E aqui tem aqui, ó. Venham ver o novo devastador. E na outra placa tem dizendo assim, ó. O monstro mais forte, grande e feio do mundo. E aqui tem os ingressos. Tem outro baú do lado que também tem os ingressos. Aqui são escadas. E aqui tem uns vidros que são meio pra barrar você, pra você não pular. Agora, cuidado, não pega seu filho não, porque ele vai pular com certeza isso daqui. Uma coisa que eu não entendo. Eles atacam... Ai. Até coloquei uns peixinhos aqui, um laguinho. Eles atacam os villagers. Mas por que eles não atacam os bebezinhos? Isso é uma coisa que eu não sei ainda. E aqui tem aqui escrito: alimentador de monstros, por favor não entre. É que acontece que o devastador não come nada, ele come villagers. Isso é uma curiosidade bem bizarra, que eu ia falar no vídeo de curiosidade sobre o devastador, só que eu não percebi isso antes, só depois que eu tinha visto. Aí então aqui, simples, você abre, aí vai, aí o negócio entra, aí os villagers entram. Aí eles matam os villagers. Eles na verdade eles botam o corpo pra frente. Eles botam o corpo pra frente. E logo depois eles abocanham e matam os villagers. Ou seja, ele meio que come os villagers. Isso é bizarro. Mas enquanto tem um villager bebê, eles não querem. Tipo, eles não fazem nada. Por que eu coloquei esses negócios aqui? Porque eu não quero que apareça zumbi. Mas eu fui meio burro, sabe por quê? Como é que vai aparecer zumbi se os villagers estão barrados? Não dá pra passar, nem pulando. Nem pulando. Você tem que usar Jump Boost 3 pra poder passar por aqui. Dá um super pulo. É. Oxi. Mas eu não sabia. Mas, gente, esse não é o assunto do vídeo. Uma pergunta, gente. Vocês querem que eu grave um survival? Comenta aí. Isso daqui tá muito... Vou vazar daqui, velho. E bom, gente, esse vai ser um vídeo de curiosidades sobre a fogueira. Eu vou dar barra clear aqui. Aí depois vamos começar as curiosidades. Barra clear. Coisas que você pode fazer com isso aqui. Se chama fogueira. Fogueira, cadê? Gente, vou dar spoiler de 2 vídeos. Já dei um que é sobre o negócio da... Caramba, não esqueci. Sobre o survival, se vocês quiserem eu vou fazer. Mas se vocês não comentarem nada, eu vou fazer do mesmo jeito. Porque eu tô querendo fazer uma série de survival, né? Sei lá, vamos fazer um survival. Ah, eu vou de Vindicator, né? Eu tô querendo. E outro vai ser coisas que não tem lógica no Minecraft. Mas bom, resumindo, a fogueira, na verdade, ela é isso aqui, ó. Vocês viram meu vídeo de como fazer uma fogueira? Bom, e você não quer fazer aquilo mais? Você pode fazer isso aqui, ó. Até ser fumaça. É muito legal isso. E com isso dá pra fazer muitas coisas. Eu quero ir logo para a primeira curiosidade. Então, gente, vamos lá. Primeira coisa que você pode fazer com a sua fogueira. Bom, gente, a primeira coisa que você pode fazer é simples. Você queria que o Minecraft fosse mais realista e tal?
E olha só, você pode fazer isso aqui, ó. Simples, você vai fazer tipo uma paredezinha para supor que é uma cozinha. Uma cozinha branca. Aí o que você faz? Vou tirar esse bloco aqui. Aí o que você faz? Você vai cavar um bloco. Um bloco. Simples, um bloco, você pode cavar até mais. Aí você vai soltar isso daqui, a fogueira. Eu vi isso num canal, não sei nem se vai dar certo, mas vamos ver. Aí você bota isso daqui e você bota aqui, ó. Aí você bota alguma coisa pra cozinhar e parece que isso aqui tá, tipo, literalmente cozinhando ou até pegando fogo. É muito legal. Você pode... Outra coisa também que eu vou... Não, eu não vou nem falar pra não dar spoiler. Por quê, né? Aí você pode botar aqui escada... Ai, droga. Botei errado a escada. Mano, essa fumaça tá me atrapalhando muito. Pra você parar com essa fumaceira, na verdade você pode fazer isso aqui, ó. Você bota, na verdade, um funil. Funil. Parecia que é um negócio pra conter a fumaça. Que nem funciona. Já funciona assim. Pra conter, porque tá sugando, tipo, a fumaça pra sair pra fora. Né? Sugando a fumaça pra ela sair pra fora. E você pode botar aqui escada. Tá, poxa. E, droga. E pronto. Ficou bem bonito até. Eu gostei até. Vou aumentar até mais a parede pra ficar mais bonito. Você pode fazer isso com qualquer coisa. Você bota a fogueira embaixo e bota um bloco em cima, que ele vai começar a sair fumaça. E isso, gente, eu vou usar isso daqui também pra fazer outra coisa que vocês, você tem uma casinha muito bonita, você tem chaminé. Vocês vão ver aqui, ó. Vocês vão ver aqui o que eu vou fazer. Espera aí. Bom, gente, caso você tenha uma casinha, essa casinha tem uma grande mentirosa, porque se você olhar aqui dentro, na verdade é só um bloco de pedra. Eu não quis botar, tipo, muito assim, porque eu acho que ia ficar muito... Não, que eu sou preguiçoso. Pior que é verdade, meu descanso é muito preguiçoso. É, mas eu sou mesmo. Não tô ligando, não. Sou meio preguiçoso. Muito preguiçoso. Ainda você tem sua casinha e tal. Só que você vê que tem casas nos Estados Unidos que tem chaminé. Que é pra sair a coisa da lareira. Aí sua casa pode ter uma lareira, se você quiser. Pode ter aquela fogueira. Outra dica. Você pode usar pra poder fazer tipo uma lareira. Eu não sei, acho que não sei nem se vai dar isso aqui. Eu tô com medo que não. Deixa eu ver. Bota outro bloco. Sai! Dá pra aumentar? Dá pra aumentar. Dá pra aumentar bastante. Aí você faz. Ixi. Ok, tá. Você pode, sei lá, fazer... Se a sua casa for maior, você pode fazer com um bloco maior. Você pode fazer tipo uma rodinha assim. Aí fica aqui dentro, ó. A fogueira fica aqui dentro e fica soltando o negócio. Você pode até usar para fazer tipo uma própria lareira mesmo. Ao invés de ter uma representação de uma lareira, você pode ter até uma lareira de verdade. Você pode fazer até uma churrascaria se você quiser. E você bota ali o negócio. Ah, pega um ovo de galinha. Aí você tem, tipo, você quer fazer uma churrascaria, uma coisa assim. Você bota isso daqui. E é uma outra coisa também. Ih, spawnou um nômade. Nômade. Ah, comerciante nômade. Oi, senhor. Me vende alguma coisa? É. E, gente, tá aí uma outra curiosidade que você pode fazer, que é tipo uma chaminé. Ou você pode usar o velho jeito, que é usar teia de aranha pra fingir que é fumaça. É, já vi um bocado de pessoas aí pra enfeitar a casinha. Eu particularmente gosto. Minha mão tá suada, não tá pegando. Mas bom, gente, bora para a próxima curiosidade. E bom, gente, outra coisa que você pode fazer é como se fosse uma sauna ou até uma jacuzzi. Não, jacuzzi não. Bom, é melhor para fazer uma sauna. Não sei nem porque eu peguei água. Mas você pode fazer também uma jacuzzi. Se você quiser uma jacuzzi. Meu Deus, eu tô com uma sauna. Sauna, não é jacuzzi. É um sauna. Aí o que você faz? Na sauna, normalmente você fica o quê? Você fica com a sunguinha, com a toalha. Aí tem isso daqui, né? O negócio pra você sentar e tal, né? Aí o que você faz? Você já deve saber, né? Já falei isso aqui um bocado de vezes. Você quebra aqui embaixo. Bota a clássica fogueira que eu não peguei dessa vez. Pra quem não sabe o que é essa fogueira, ela é meio que um negócio pra assar carne. Ela é mais lenta que a fogueira normal. Mas acho que não sei nem se ela é mais
mais lento ou mais rápido. Mas na verdade, você pode até tirar daqui e botar em outro lugar. Tipo, tirar a fogueira daqui e botar mais pro meio. Você pode. Eita. Deixa aqui mesmo. Aí você pode, tipo, botar aqui o negócio. Aí você pode botar aqui o negócio onde eles sentam, né? Aqui onde eles sentam. E ficam de boaças ali. Aí tem o chão. A sauna, porque você sabe, é uma câmara de... Vamos dizer aqui, uma câmara de aquecimento. Aqui, eu falando de ciência aqui, ó. Eu não acho que eu sou preguiçoso burro. Aqui tem inteligência, fi. Aí eu meio com a câmera de... Uma câmera que esquenta. Aí simples, conforme seu corpo vai aquecendo, ele vai suando. E quando ele vai suando, ele tá água. Ou tipo, por exemplo, quando você faz aquelas cabanas de... Quando você quer brincar de cabana e faz aquilo com cobertor e você começa a suar aqui dentro. É porque aquilo tá funcionando meio que uma sauna e tá fazendo você perder líquido, né? Aí então você fica magro e começa a perder músculo, né? Não é pra quem quer ficar magro, perder assim uns pesos. Porque tem gente que bebe muita água e acaba ficando pesado. Tipo, com o tanto de água que tem no corpo, tem gente que, sei lá, tipo, é forte, mas quer deixar de ser forte. Eu não recomendo tanto não, porque eu achei que fica um pouco feio. Você pode também fazer até uma casa em chamas. Você bota a casa pegando fogo e dentro você bota tipo um negócio assim, ó. Bem legal, né, gente? Eu gostei disso. Eu achei bem legal essa... Como é que é? Essa sauna. Até que é boa também. Acho que até funciona. Mentira, não funciona não. Mas é bem legal até, né? Pra quem quer fazer um negócio aqui realista no Minecraft, eu recomendo, hein? Né? Pra você fazer. É muito legal. Bom, gente, e a outra coisa que você pode fazer, que vai ser a última, porque, na verdade, talvez não a última, talvez tenha um bônus, eu vou ver. Pode ter, tipo, talvez tenha até um bônus, mas essa aqui é bom, é simples. Tipo, você vê esse bloco de magma, a lava, você pode até usar lava ao invés desse negócio aqui, você pode usar lava. A lava, ela solta aquelas faísquinhas de coisa, de lava. Aquele chuvisco de lava. Ok. Mas o fogo... Deixa eu acender um foguinho aqui. O fogo... Ele solta até umas fumacinhas pequenas. Mas quando você acende um fogo na vida real... Você sabe que a fumaça é bem maior que essa porcaria aqui. Que esse negócio aqui. Né? Quando você faz aquela fogueira... Vem uma fumaça na tua cara que tu começa a tossir. E quando você vai no raio-x, teu pulmão tá preto feito carvão. Acho que eu traumatizei alguém hoje. Agora. Mas não. Aí o que você faz? Você bota a fogueira. Lasca a fogueira. Você pode botar. Tipo. Isso aqui. Eu odeio quando eu boto muita fogueira. Que começa a sair muita fumaça. Aí você pode, tipo, até funciona. Porque, tipo, é um negócio quente. E quando você passa ainda dá dano. Eu tô no criativo, claro, não vai me dar dano. Mas, tipo. Você pode. Como é que é? Você pode deixar pra deixar um negócio mais realista. Ou simples, você pode fazer tipo um buraco de 2. Outro buraco de 2. Já vai até mais. Bota um magma aqui porque eu quero. Tá. Aí o que você faz? Você bota as fogueiras. Eu odeio quando fica soltando toda a fumaça, mano. Você bota a netherrack embaixo. E acende o fogo. Como você sabe, netherrack, ela deixa o fogo infinito. Aí começa a sair a fumaça. E parou a fumaça. É. Você pode fazer isso aqui, tipo... Eu não sei nem se é bom você fazer. Você pode até deixar um negócio... Mas isso daqui, ó, é interessante, viu? Né? É muito legal até pra você deixar o Minecraft mais realista. Porque o Minecraft é bem... Não é tão realista assim. Uma coisa que eu entendo. Como é que a bússola consegue apontar pro seu spawn? Isso eu nunca entendo. E é Elytra também. Como é que a Elytra é uma asa leve que aguenta o peso de um ser humano? E como é que você pode guardar encantamento num frasco? Isso não tem lógica. Eu vou gravar um vídeo fazendo coisas que não fazem lógica no Minecraft. Como você spawnar um Iron Golem. Isso não tem lógica.
nem um pouco de lógica, na verdade. Não tem um pingo de lógica. Isso aqui, esse Minecraft. Assim também como não faz sentido tudo ser quadrado e eu não ter dedos na mão. Existe uma gosma que pula. Jesus, é tanta coisa que não faz sentido no Minecraft. Nossa. Mojang, deixa o negócio mais realista. Tá muito, tipo, nada a ver. E também, o que é o Enderman? Jesus, é melhor parar de me questionar. E, né, gente, talvez se tiver um bônus, eu não sei, vou ver. Eu vou ver aqui, gente, outra coisa, talvez alguma coisa bônus, talvez, que você pode fazer, né? Bom, eu espero que tenham gostado. Isso aqui foi uma tentativa minha de fazer um negócio bônus, só que não deu. Mas, bom, eu espero que tenham gostado. Dá like, se inscreve no canal. Então, isso foi umas curiosidades sobre a... como é que fala? A fogueira. Curiosidades não, foi mais pra coisas que você pode fazer com a fogueira, né? Se vocês querem que eu grave um vídeo, coisas no Minecraft que não tem lógica, eu gravo um vídeo, gravo até talvez uma série de survival, também conhecida como... eu não sei como é que vai ser minha série, não sei como é que vai ser, mas talvez seja bom. Bom, espero que tenham gostado. Dá like, se inscreve no canal. Então, gente, espero que esse vídeo bata uma meta de... Cavalinho falou uma meta de likes. Eu quero que chutinho uma meta de 3 likes. Mentira. Eu quero que tenha uma meta de... Sabe o quê? 3.000 likes. É sério, cavalinho? Sério. Porque um cavalo tem energia para correr até mais de 3 quilômetros. Então eu quero 3.000 likes nesse vídeo. Por favor. Tá bom, cavalinho. É sério? Sim. Espero que isso não seja um burro, se tu não me engano. Nunca vi não sei nem quantos quilômetros um cavalo corre. Ele é um bebezinho ainda. Tá, gente? Essa é a meta. Aposto que ninguém vai bater essa meta. Mas, bom, gente, espero que tenham gostado. Dá like, se inscreve no canal. Vou parar de repetir isso, senão você vai sair do vídeo. Então, gente, é isso aí. Tchau! Você já fez churrasco usando uma fogueira ao invés de uma churrasqueira? Comenta aí. E comenta também se eu faço um survival ou se eu faço também... Eu vou fazer o survival depois. Vou fazer um vídeo de coisas do Minecraft que não tem lógica. Mas, bom, chega de enrolação. Eu cortei porque não sei. Mas, bom, gente, chega de enrolação e tchau.